Rafael, mais um vídeo aqui no canal dele. Eu vou jogar que é melhor. 99 noites na floresta com cervo e com a coruja. Agora atualizou. Agora não é o cervo, a coruja, agora é o cabrito. Eu já joguei Brook Heaven na minha primeira. Hoje eu vou jogar 99 noites que eu já sei jogar. Então já deixa esse like, se inscreve no canal. Então bora! Então bora! Eu vou jogar esse jogo chato no 99. Não, esse jogo é chato não. Esse mapa é chato tanto que eu não sei. Eu vou ter que passar madeira. Jogo. Eu deixei jogar esse jogo. Posso botar aqui. Relaxado, sabe? Agora. Pode estar levando, isso é muito bom. O baú. Sacola boa. Sacola boa. Agora tem que botar aqui. Eu não vou precisar. Eu vou precisar de muita madeira. Eu quero saber, não.
A minha skin do Roblox. A skin do Roblox. Olha se já tô brincando no final do mês. Minha vida agora já vou tomar mais. Se vocês querem gravar parte 2 jogar aqui, aproveita aqui. Aproveite. Ele vai ser lutada. Ele vai saber tudo de novo. De novo, galera. Eu não consegui trabalhar na parte 2. Vou jogar com 5 pessoas. Eu já vi que eu não consegui sobreviver até 99 minutos. Mas que
jogo, não consigo sobreviver nada. Nadinha. Meu Deus, por que eu não consegui jogar? Sobreviver. Então, galera, então tchau.